Yeah!
Yeah.
I'm not the one.
pessoas morreram, pelo seu ponto de vista. Muitas pessoas morreram, pelo seu ponto de vista. Muitas pessoas morreram, pelo seu ponto de vista. Muitas pessoas morreram, seu filho da puta assista. De pessoas não sabe ler nem escrever. 2 bilhões de pessoas não têm acesso à energia elétrica. Mais da metade da população mundial não tem acesso à água potável. Mais da metade do planeta passa fome ou sobrevive na miséria. Mais de 1 milhão de mulheres procuram por ano atendimento médico em razão de ferimentos provocados por espancamentos. A cada 15 segundos, uma mulher é espancada no Brasil. A cada 6 segundos, alguém no mundo morre de fome. No Brasil, existem cerca de 23 a 50 milhões de miseráveis e 30 milhões de famintos. No Brasil, existe 15 milhões de sem-teto e 18 crianças morrem por dia de fome. Thank you.
Existem várias maneiras de combater seu inimigo. Ele se fortalece todo dia. Não prepare-se, não como sua alma. Não respeite quando ele é só uma só. Vencer, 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 vencer.
que saber, nadie que poder y agua, pero me tendré. En cuanto quiero, no me lleva a momento a día. Y